aqui de novo, né? Marlene Amaral, do canal Vale do Sonho, com vocês. Gente, hoje eu tô aqui com vocês e eu vou mostrar pra vocês o que eu aprendi com meu amigo Eusébio. Ele falou pra mim que se eu não quero que a minha frutífera cresça muito, uma vez por ano eu devo podar a raiz delas e replantar. Então é o que eu vou fazer hoje com algumas que eu tenho ali. E vou mostrar pra vocês, ok? Então vem comigo? Mas antes de vir comigo, vocês não se esqueçam, deixam muito like, compartilha, se inscrevam no canal, gente, se inscrevam, isso é muito importante para nós. E como eu venho dizendo, não é só para mim que eu tô pedindo, não, é para todos nós. Então não custa, começou a assistir o vídeo? Vai lá, dá um joinha, se inscreve, isso ajuda a gente, eu, as nossas outras colegas, vocês colegas aí que assistem nossos vídeos, as amigas que curte, que assiste, dá um like lá, compartilha e melhor ainda, se inscrevam, não deixa de se inscrever, ok? Para que a gente possa estar mostrando tudo que eu aprendo, eu mostro para vocês. E eu também tenho aprendido muito com vocês, o que eu agradeço demais de coração. Cada vez eu aprendo mais e tô amando tudo isso, gente. Então, vem comigo. E antes, roda a vinheta. Então vamos lá, pessoal. Olha, vou mostrar aqui pra vocês. Eu tirei esse pé de laranja. Eu acho que é a quicã essa. Eu tirei ela do vaso, tá? Era esse vaso aqui, ó. Eu tirei ela. Coloquei um pouco de pedra, areia e mais terra. E vou reaproveitar o substrato que já estava. Cortei bastante das raízes, tá vendo? Então, podei ela, que ela tava as folhinhas secas, eu aproveitei, já podei. Gente, isso aqui é uma experiência que eu tô fazendo, tá? Não tô mandando ninguém fazer. Eu tô fazendo por conta pra mim. Se der certo, maravilha. Então, isso aqui é uma experiência, ok? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou preparar essa terra, vou replantar, sendo que eu já cortei, né? E vou adubar. E quando tiver folhinha de novo, se é que ela vai ter mais folha, se é que ela vai sobreviver, né? Eu volto a mostrar para vocês. Vou fazer essa experiência aqui, vou fazer com outra também e vou mostrar para vocês aí eu replantando as suculentas que eu trouxe de Campinas também. Então, depois que eu aqui eu já expliquei para vocês, né? Só vou plantar e depois eu volto mostrando também as outras as suculentas que eu vou replantar hoje também. OK? Então, não se esqueça. Deixa like, compartilha. Vem com a Marlene. Tá bom? Vamos lá. Tá plantadinha, né? Bonita. Quem me ensinou isso daqui, gente, foi o nosso amigo Eusébio, do canal Saudável Binho. Eusébio, beijo. Tô tentando fazer a experiência aqui, amigo. Espero que não morra meu pé de laranja, quicã, né? E espero que ele fique bonito, que eu não quero que cresça muito. Por isso que eu fiz essa... Tô tentando fazer essa técnica. E vocês, pessoal, dá uma passadinha lá no canal do Eusébio, ele tá começando. E ele tem ensinado, ele sabe muita coisa sobre frutífera, sobre... ele tá ensinando devagarinho, ele vai ensinar muita coisa pra gente. Então, eu deixo meu recadinho aí pra vocês, dá uma passada lá. Vamos curtir um pouquinho o canal dele, pouquinho não, muito, né? Vamos se inscrever, vamos curtir e vem com a Marlene que vai ter mais, tem mais. Pessoal, olha como que é importante mesmo. Agora eu creio, porque olha... Ele estava, essa daqui, que eu vou mostrar pra vocês, ó, essa daqui, ela estava nesse vaso, ó. Quer ver como que ele estava aqui? Deu maior trabalho, tô até cansada, pra me tirar esse torrão. Gente, olha, cheio de raiz. E isso aqui é um cheiro, não tem cheiro de terra, tem cheiro de laranja. Isso aqui é uma laranja de champanhe. Olha, então eu vou tirar tudo esse substrato aqui, arrancar um pouco dessas raízes e replantar. E vamos ver no que vai dar, né? Vamos ver no que vai dar, gente. Estão vendo, né? Vamos ver. Pessoal, olha aqui. Esse vídeo é experiências, hein? Não tô mandando ninguém fazer. Eu tô experimentando. Ó,
O que, a gente, que eu aprendi no canal de outra amiga aí, ó, Horta do Titã, se eu não me engano, que ela falou, né, pegar o galho de tomate, ó, e colocar um pouco de cinza para enraizar, né? Colocar um pouco de cinza e colocar água e colocar eles para enraizar. Então eu tô fazendo a experiência, ok? E aí eu vou aproveitar que eu podei o pé de arrozeira minha ali, eu podei ela. Então o que que eu fiz aqui? Eu fiz uma mistura aqui, ó. Dá para vocês verem? Coloquei, ó, areia, um pouco de carvão e cinza que tinha ali da churrasqueira, que a gente usou no final de semana, e vou pegar os galhos, peguei os galhos da rosa, ó, tirei as folhinhas, deixei só uma aqui em cima, e vou fazer a experiência também. Vou colocar aqui para ver se ela enraiza. Depois eu conto para vocês se eu conseguir sobreviver alguma coisa dessas experiências, ok? Então vamos lá, hein? Então vamos lá, ó. Coloquei aqui e ali o do tomate. Vamos fazer essa experiência aí junto. Ela já mostrou, gente, o negócio já enraizado. Eu tô mostrando pra vocês a experiência do começo, tá? Vamos ver se vai dar certo. Vamos ver quantos dias para enraizar, né? E sabe o pé de laranja lá que eu tava cortando, gente? Que eu tava tirando a terra para replantar um deles? Olha, eu não consegui tirar. Não consegui tirar toda a terra. Então, o que que eu fiz? Preparei uma água aqui, ó, numa bacia. Dá pra vocês verem? Como é muita raiz, gente, ó, e eu não tava conseguindo, ó. Dá pra ver, né? Aí eu coloquei aqui na água. Vou colocar uma bacia de água, coloquei aqui pra ver se solta um pouco, pra depois eu plantar ela. Então, vou deixar aqui um pouco e vamos ver no que vai dar. Certo? Vamos nessa. Olha as experiências da Marlene. Bom, pessoal, continuando os replantes, né? As experiências ficou aquela parte. E agora eu vou começar aqui o replante daquelas que eu trouxe de Minas, né? Tem muitas meninas aqui precisando ser replantada e mostrar o meu substrato, que tem muitas meninas perguntando para mim qual que é meu substrato. Então eu descobri essa terra aqui em Minas, né? Ó, fertilizante orgânico, composto clássico, classe A. Né, ó, serve para tudo. Então eu misturo um pouco dessa daqui com terra de jardim e com areia. Entendeu? Esse é meu substrato, mas eu vou mostrar para vocês aqui eu preparando. Aí mostrar para vocês aqui, ó, os vasos que eu andei comprando aqui. Descobri uma lojinha aqui, gente, que esses vasos baratinho. Esse aqui, ó, R$ 1 esse vaso, ó. Esse daqui já com suportezinho, gente, R$ 1,50. E os outros dois, três, quatro, acho que o mais caro que eu paguei aqui foi R$ 4,50, R$ 5. E olha o tamanho, olha o tamanho desses vasos, né? Uma lojinha aqui. E aí, ó, eu tenho, ó, várias ali, ó, pra mim replantar. Essas meninas aqui, ó, que vocês estão vendo, ó, né? Tem várias aqui para ser replantadas, então eu vou cuidar delas agora. Vou fazer o replante e volto mostrar para vocês como que elas ficaram nos vasos novo aí, né? Todas bonitinhas para ir pro jardim, ok? Mas eu vou estar mostrando para vocês preparando a terra de jardim, a terra, o substrato, tá bom? Vou preparar aqui dentro da carriola, tá, gente? Muita terra aqui. Vou começar a tirar aqui de baixo. Isso aqui é recomendado, gente. Uma parte dessa, uma parte de terra de jardim e uma parte de areia. Essa terra aqui, ela já vem adubada. Ok? É bastante. Gente, sabe quanto que eu paguei nesse saco inteiro aqui? R$ 14. R$ 14, gente, paguei. Não achei caro, não. Ó, então vou colocar uma porta aqui. Estão vendo? Vou colocar uma parte, ó, de terra de jardim. E uma parte de areia. Areia aqui. Tudo muito pesado, né, gente? Uma parte de areia. Areia para deixar tudo bem
geladinho. Então, esse aqui, gente, é o meu substrato. Eu vou mexer tudo isso daqui, vou fazer o replante nos vasinhos novos, né? E aí eu volto mostrar como que ficou tudo, ok? Então, vamos nessa. Olha aí, pessoal, ó. Tô replantando, vou mostrar só um pouquinho pra vocês, né? Essa lindona aqui, tá? Vou colocar mais um pouquinho de terra. Depois que eu replantar todas, aí eu volto e vou mostrar pra vocês todas que eu replantei. Tem bastante aqui pra mim replantar, acho que dá pra vocês ver aqui, ó. Tá cheio aqui, tem mais lá, tem por aqui, tá? Então, tem bastante ainda. Mas é o que eu tô fazendo, misturei a terra, olha que linda que ela ficou. Não sei o nome dela ainda, mas vou procurar identificar e depois eu faço um vídeo mostrando pra vocês quando eu conseguir identificar todas, tá bom? Então, vamos lá. Né? Tem essa linda aqui, ó. Olha, eu só tirei o vasinho, não vou mexer no substrato, porque veio de pessoas que eu conheço, eu sei que trabalham bem, eu sei que... tá bonito, né? Tá bem coisadinho, então eu não vou tirar. Alguns eu tiro, outras eu não tiro, porque eu gosto de não mexer muito com elas. Então, eu vou passar pra ela, pra esse vasinho aqui, ó. No fundo do vaso, gente, eu coloquei um pouquinho de brita, um pouquinho de brita só, e coloquei o TNT, tá? Um paninho, que é pra... ajudar a drenar a água e não sair os fertilizantes da terra, certo? É muito simples, quem tá começando agora, ó, só firmar um pouquinho. Terra de jardim, gente, quem tem terra de jardim, não quer comprar, é só misturar um pouco de esterco de gado ou de galinha, um pouquinho de areia, areia de depósito, viu? E misturar tudo, faz o substrato bem arenosinho, sabe? Porque elas não gostam de muita água. E pronto. Olha que lindeza que ficou essa. Muito fofa, né? Depois eu vou limpar tudo bonitinho. Algumas eu vou colocar pedrinha em volta, tá? E vai ficando assim, gente. Eu tô aqui hoje na área, não tô lá no jardim, porque ontem choveu e tá muito barro lá. Então, ó. Espero que você esteja gostando. Vamos lá, tá? Eu tiro luva. E agora eu vou mostrar pra vocês, ó. Como que ficou todas que eu replantei, gente. Olha quanta lindeza. Ficaram lindas, né? Espero que esteja dando pra vocês verem, gente, porque tá muito sol, esse solzinho, ó, replantei essa jade também, essa daqui que tava junto com a jade, né, foi replante também. Tem mais, ó. Essa aqui, ó. Eu replantei dessa vez também. O que mais? Essas daqui. Foi dessa vez. Tem mais aqui. Yeah.
tudo que eu podei e replantei. Essa mudinha eu achei ontem. Olha, isso aqui também eu ganhei, replantei, né? Aqui, ó. Experiência, vamos ver como vai ficar. Achei esse cacto aqui, gente. Eu achei ele lindo, dá um pé lindo. Aí eu trouxe, tô deixando esperar mais uns dias para me replantar ele. Aí ali tem outra mudinha também, ó. Então tô deixando eles aqui. Aí depois eu vou replantar. Replantei morango aqui também. Ó, fiz esse novo canteiro aqui de morango. Essa daqui, ó, replantei, que eu também ganhei. Então é isso. Então, espero que vocês tenham gostado das minhas experiências, dos meus replantes, do substrato que as meninas pediu. E beijo para todo mundo. Beijo, Aninha. Aninha tem pedido beijo para mim, gente. Então, beijo, Ana. Beijo no seu coração. Fiquem todos com Deus. Um grande abraço. E muito obrigada a todos.